Um dos funcionários da empresa de transporte de valores retira um malote do veículo quando os criminosos saem de um carro estacionado já atirando. O segurança é atingido e cai. Pessoas se abaixam tentando se proteger. Outro vigia se tranca dentro do blindado. O funcionário caído se arrasta e um dos criminosos corre, pega o malote e foge com os comparsas. Toda a ação na cidade de Abreu e Lima durou menos de um minuto. Dois vigias e um pedestre ficaram feridos. Ninguém foi preso.